segunda-feira, dia 29, tá vendo no meu calendário? Dia 29 de março. Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, vai para mais um vlog. Esse vlog vai ser um vlog muito abençoado, em nome de Jesus. A palavra da semana é: se você segue o nosso Instagram, você sabe. Se você não segue ainda, é esse aqui, ó. Um casamento em construção, tudo juntinho. Eu coloco o link do primeiro comentário fixado para você ir lá no nosso Instagram e seguir a gente. Então, vai lá, bora. Cuida, e a palavra da semana é amor. O Senhor nos renovará com o seu amor. E a novidade, primeira novidade, é o calendário que já está disponível na nossa loja. Esse calendário foi ideia do Isaías. Muitos dias, muitos meses, ele orando, a gente planejando e você ofertando a nossa vida, a gente conseguiu tirar isso do papel, né? Esse sonho do papel. É um calendário permanente, dura o ano inteiro. Você pode começar a usar quando você quiser. Já está disponível lá no Instagram da loja, né? Que é IK Personalização. Sobre valores, eu vou falar para você aqui, tá bom? É a unidade dele está saindo a R$ 30. Se você comprar duas unidades, vai sair a R$ 25. Fazendo propaganda, né, amiga? Tem que trabalhar para pagar o carro novo. Então, já conversei com você bastante lá no Instagram nesse dia. Então, não perde os nossos stories, tá bom? Agora eu vou sair aqui. Tem roupa para lavar aqui, que o Luiz mijou na minha cama hoje. Fez xixi na minha cama. Que eu tirei a fralda dele, escapuli um xixi. Eu vou lavar aqui os lençóis. Tirei aqui a colcha da cama. Já ajeitei. Agora é só esperar secar. E a gente vai agora pra cozinha. Vou fazer um cuscuzinho pra gente. É cedo ainda. O Isaías foi trabalhar. É interno, né? A loja tá fechada. A nossa cidade continua de lockdown, continua tudo fechado. Mas ele vai limpar o estoque, fazer lá o que tem que ser feito para trabalhar, né? Tem que trabalhar. E estão limpando aqui embaixo, maior barulho, por isso que tá esse barulho de limpeza, né? Estão tirando a grama aqui, porque choveu bastante esses últimos dias. E agora vamos lá pra cozinha, tá bom? Vou logo lembrar aqui pra você, antes de eu esquecer, né? Que a Belinha sempre me lembra, o Kauai. Eu deixei alguns vídeos lá no Instagram. Vou deixar aqui também, ó, alguns vídeos explicando como é que funciona, como é que baixa. É bem simples, você clica no link que eu deixo aqui embaixo também. Já vai direto pro Kauai, se você ainda não baixou. Quando você chega lá no link, você clica no código, né? Copia o código. Aí quando você baixar, parece difícil eu falando, mas é super rápido, super simples, e você já começa ganhando, tá? Você não perde nada, você ganha, já começa ganhando. E quanto mais você assiste vídeo, mais você ganha no Kwai. É verdade, é real. Eu já mostrei lá no Instagram, já mostrei aqui também no canal. Esse dinheirinho tem ajudado muita gente, então não perde tempo. Já baixa o Kwai e bora também. Cuida, agora eu vou pra cozinha. Bora, já deixa teu joinha, tô só pedindo aqui, né? Vamos fazer esse vlog bem abençoado pra valer a pena esse tanto de propaganda, né, amiga? Mas vai dar certo. Bora, a vizinha já ligou o som. Meu Deus, cuida!
Voltei, já coloquei roupa na máquina, coloquei o almoço no fogo, né? Fazer linguiça e baião. Eu cozinhei baião esses dias. Cadê o Luigi? Aqui. A Bel também tá aqui no quarto. A Bel está na sala, no computador. E vim agora pro quarto para voltar aos trabalhos. Eu acho que eu comentei com você em outro vlog que a gente tinha pegado encomenda de bombons, né? Personalizados. É da amiga da loja FE, Lojinha Virtual. É uma loja de artigos para bebês. É uma loja de sapatinho de bebê, a coisa mais linda do mundo. E a gente tá fazendo aqui esses bombons. Já tem alguns impressos. Já já eu mostro uns que eu já fiz. Porque o amigo está aqui. O amigo não pode ver esse material de trabalho. Porque senão ele quer degustar, né? Só nos códigos de mãe. Aí eu vou cortar esses quadradinhos aqui agora. Para começar a fazer as colagens. E quando o feijão esquentar, eu boto arroz para fazer o baião. E depois vou assar as. Eu queria fazer batata com carne moída, purê de batata. Acho que eu vou colocar algumas batatas na linguiça, no forno, né? Já tô sentindo falta da minha airfry. Que eu fazia tudo na airfry, o frango assado, a linguiça, né? Agora tem que fazer no forno. Mas aí eu vou começar a cortar aqui e depois eu volto para te mostrar como é que tá ficando, tá bom?
pra finalizar esse vlog, já é outro dia, tá com bagunça no quarto. Ontem eu tive que dar uma pausa nos bombons, porque a gente da impressora acabou. O Isaías tentou colocar, mas não deu certo. Aí ele teve que levar hoje pro centro pra ver lá se consegue, né, uma pessoa que coloque a tinta nos cartuchos, né, que é aquelas. A nossa impressora branquinha ainda é daquelas dos cartuchos normais. Mas aí eu terminei os bombons, fiz 50, 55. Eu não fiz mais porque não tinha mais, ó. Fiz bastante com a Belinha. A Belinha me ajudou, a cortar os papelzinhos, né? E comecei, eu mostrei nesse vlog no início, né, o calendário. Que é o meu quarto bagunçado, viu? Vou arrumar ele agora no próximo vlog. Eu mostrei os calendários, né? Que é a nossa mais nova arte na nossa loja. Foi o Isaías quem fez. É toda a arte, deu muito trabalho criar esses quadradinhos. Eu vou mostrar aqui pra você um pouquinho. Mas eu vou logo finalizar, depois eu mostro, tá bom? Mostro esses detalhes já com a musiquinha do final. Nós vamos fazer o sorteio. Lembra do sorteio da caneca? Hoje é dia 30. Então eu acredito que no domingo, que é a Páscoa, a gente tá planejando a festinha da Páscoa aqui em casa, né? Um almoço especial para os nossos filhos. E vamos compartilhar com você. Eu acredito que será um ao vivo, tá? O sorteio vai ser um ao vivo aqui no canal. O sorteio não é no Instagram, é aqui. O próximo sorteio que a gente vai fazer vai ser lá no Instagram, porque é mais fácil de trabalhar, botar uma foto, divulgar, você pode compartilhar. Então, assim, o sorteio do Instagram é mais tranquilo do que aqui no YouTube, né? Porque no YouTube só participa quem assiste o vídeo, né? Não tem como você. Até tem, mas assim, as pessoas ficam mais sem jeito de compartilhar o vídeo todo, né? Porque o sorteio foi falado durante um vídeo que a gente conversou com você. Mas dessa vez vai ser aqui o sorteio. Já tem 15 amigas, 15, 16. Tá tudo anotadinho no meu caderno. Todas as amigas que depositaram Pix na minha conta. Tá tudo lá direitinho. Na conta do Isaías não teve ninguém que depositou. Foi todo mundo pelo Pix mesmo. E vai ter o sorteio, tá? Com as amigas que participaram. O sorteio vai ser da caneca, que a gente já tinha falado. E vamos também fazer o sorteio de um calendário. Esse calendário aqui. Então vai ser dois presentes. O calendário. E a caneca. Se você não participar ainda do sorteio, quer participar? Por que que nós estamos fazendo esse sorteio? Sorteio foi uma forma que a gente encontrou de nos presentear para vocês, fazer um trabalho nosso, né? O sorteio foi ideia do Isaías, a gente conversando. Assim que começou o lockdown, né? Acho que foi mês passado. Ainda está tudo fechado, tá? O centro ainda está fechado. Meu esposo vai pra loja, porque tem que bater o ponto, tem que estar lá, tem que. Ele vai limpar. Se você ver as unhas do Isaías, é tudo preta. Porque ele tá limpando o estoque, ele é muito organizado, você sabe, né? Então, eles estão usando esse momento para cuidar da loja. Como a loja está fechada, não é por vontade própria, mas está fechada, não pode abrir as lojas. Se abrir, é multado, então a loja tá fechada e ele tá lá trabalhando, mas é interno. E a gente teve essa ideia é uma forma de abençoar você, de presentear você e também nos ajudar. Por quê? Porque esse mês, como ele não teve venda e ele trabalha por comissão, a gente não sabe como é que vai ficar. Nós temos nossas responsabilidades, né? Não estamos aqui. Quero deixar bem claro aqui que nós não pedimos dinheiro a você. Não estamos aqui pedindo, dizendo que estamos passando necessidade. Se nós estivéssemos, não teríamos vergonha de falar sobre isso, porque a gente já é uma família. E família é assim mesmo, a gente compartilha. Mas nós não estamos, graças a Deus, passando necessidade. É uma forma de ter aquele dinheiro para pagar a água, para pagar a luz. Nós temos agora a responsabilidade do carro. Não estou aqui pedindo a você, paga meu carro. Não. É um sorteio. Participa quem quiser, tá bom? Quero deixar aqui bem claro para você já, para você. A memória do celular já está cheia de vídeos. Então, quero deixar bem claro, o sorteio é para abençoar você, se uma amiga ganhar, a amiga vai receber na casa dela. Não, você não vai pagar pelo frete. O frete é por nossa conta. E o sorteio vai ser da caneca e do calendário. Se você quer participar do sorteio para
quem sabe, ganhar o presente. E para nos abençoar, fique à vontade. Eu vou deixar o Pix novamente aqui na descrição do vídeo, tá bom? Não fique se sentindo incomodada. A Karen tá pedindo dinheiro. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Não estou aqui pedindo dinheiro. Se você quiser participar, o sorteio vai ser no domingo, que é dia 4. Então, qual o valor, carinho? O valor que você sentir no seu coração. O valor que você quiser, o valor que você puder. Nós não estipulamos valor do sorteio. O sorteio é de R$1 até o valor que você puder participar do sorteio, tá bom? O prêmio é uma caneca, um sorteio e um calendário, dois sorteios. E a gente se vê por aqui nos próximos vlogs. Deus te abençoe, abençoe tua casa. A paz do Senhor, tchau. Se você quiser encomendar a sua caneca, ali eu quero uma caneca. Desse jeito, fala comigo no Instagram que eu faço sua caneca. E vai chegar na sua casa também, tá bom? Cuida!